Com a chegada do transporte por aplicativo, o combustível cada vez mais caro, tarifa alta, fica até difícil encontrar um táxi nas ruas da capital. Seu José Cirineu confirma isso. Na hora que você precisa, realmente está faltando. Há 12 anos, ele é dono dessa lanchonete e sempre chamou táxis para clientes. Mas com a dificuldade de encontrar um disponível, tem agendado viagens para não deixar a clientela na mão. A gente tem o telefone aí de algumas rádios e dos colegas também. Aí a gente chama, vê quem está mais próximo, quem pode atender aquela pessoa com a certa urgência. O Neilton é taxista há 9 anos e até virou amigo do José Cirineu devido ao trabalho. O transporte por aplicativo, eles praticamente estão bem na minoria, poucos, né? E o táxi também, alguns colegas desistiram, alguns colegas pararam, né? E então, devido a essa demanda grande, aí tá bem complicado, viu? Com a bandeirada a R$ 4,59 e o quilômetro a R$ 5,59, os aplicativos tiraram cerca de 70% das corridas dos taxistas. Por isso, muitos desistiram da concorrência. Esse turista do Rio Grande do Norte explica por que prefere os aplicativos. Eu sempre uso o aplicativo, que a diferença é muito grande de valor. Quem passa apressadamente talvez nem note, mas quem precisa pegar um táxi aqui no aeroporto de Goiânia, no horário de pico, tem que ter muita paciência e tempo, porque a espera por um carro pode demorar horas. Se tiver aí uns 60 táxis na fila, se baixar 5 voos, às vezes até o ponto limpa. Agora, quando o cara pega uma corrida mais para longe, dificilmente ele faz duas corridas. No auge da pandemia, o movimento de clientes caiu 95%. Agora, com a vacinação e a retomada do turismo no Brasil, o aumento no número de voos e de passageiros, os taxistas estão alegando que não estão dando conta da demanda. Neste momento, são 9 táxis à disposição. Mas se chegar um voo neste momento, muitos passageiros vão ter que esperar. Com a pandemia e a concorrência de APPs, fizeram com que os condutores auxiliares de táxi deixassem, né, os táxis que estavam trabalhando, porque não estava compensando, e foi procurar outro a fazer. Então agora está retomando o movimento do táxi e eles estão voltando gradativamente, mas tem muito táxi parado por falta de condutor auxiliar. Das 126 permissões da Infraero para táxis aqui no aeroporto, apenas 90 taxistas voltaram a trabalhar depois da flexibilização. Faltam 36 táxis. O Roberto é dono de uma cooperativa e, para resolver a situação, ele até oferece oportunidade de trabalho para 40 motoristas que estejam disponíveis. Aquele que tem a matrícula, né, que tem interesse de trabalhar como condutor auxiliar de táxi, pode estar procurando, né, a Copertag, que é a cooperativa dos motoristas de táxi do aeroporto de Goiânia. Está falando com o Roberto Paixão, que sou eu, que a gente estará alinhando, né, fazendo a ficha e conseguindo um veículo, um táxi para a pessoa, né, tá somando com a gente aqui no aeroporto de Goiânia.